De novo, a todos que já estão aqui, sejam bem-vindos à segunda mensagem sobre a mesa do rei. Eu queria convidar os irmãos a ficarem em pé para a gente ler alguns versículos da Bíblia, juntos, por favor. A gente vai começar lendo, a gente já leu Provérbios, capítulo 9, né, que tem a ver com a mensagem de hoje, e a gente vai ler, então, agora Mateus, capítulo. Vinte e dois, a gente vai ler, se possível, na versão NVT, na nova versão transformadora Mateus 22. Quem quiser abrir o aplicativo ou abrir a Bíblia de papel para acompanhar, quiser marcando também, trazer a canetinha para marcar, escrever, é bom. Mateus 22. eu fala assim: Jesus lhes contou outra parábola disse: Ele, o reino dos céus pode ser ilustrado com a história de um rei que preparou um grande banquete de casamento para seu filho. Quando o banquete estava pronto, o rei enviou seus servos para avisar os convidados, mas todos se recusaram a então, ele enviou outros servos para lhes dizer: Já preparei o banquete. Os bois e novilhos gordos foram abatidos e tudo está pronto. E tudo está? Venham para a festa. Mas os convidados não lhes deram atenção e foram embora. Uns para a fazenda Outros para seus negócios e outros ainda agarraram os mensageiros, os insultaram e os mataram. O rei ficou furioso e enviou seu exército para destruir os assassinos e queimar a cidade deles. Disse a seus servos: O banquete de casamento está pronto e meus convidados não são dignos dessa honra. Agora, Saiam pelas esquinas e convidem todos que vocês encontrarem. Então, os servos trouxeram todos que encontraram, tanto bons como. E o salão do banquete se encheu de convidados. Glória a Deus. Vamos ler agora Lucas, capítulo 14. A partir do versículo 15 e fala também a parábola do grande banquete. Ao ouvir isso, um homem que estava à mesa com Jesus exclamou: Jesus estava falando sobre banquete, sobre sentar-se à mesa e é um dos homens que estava à mesa falou assim: Feliz será aquele que participar do banquete no reino de Deus. Ou em outras versões fala assim: Feliz é aquele, bem-aventurado é aquele que senta à mesa do reino de Deus. Versículo 16. Jesus respondeu com a seguinte parábola: Certo homem preparou um grande e enviou muitos convites. Quando estava tudo pronto, mandou seu servo dizer aos convidados: Venham, o banquete está pronto. Mas todos eles deram desculpas. Um disse, acabei de comprar um campo e preciso inspecioná-lo. Peço que me desculpe. Foi até educado. Outro disse, acabei de comprar cinco juntas de bois e quero experimentá-las. Sinto muito. Ainda outro disse, acabei de me casar, não posso ir. 21, o servo Voltou e informou a seu senhor o que tinha dito, tinham dito. Ele ficou furioso. Isso a gente está agora no versículo 21 do capítulo 14. Vá depressa, o, o, o dono falou, né? Vá depressa pelas ruas e becos da cidade e convide os pobres, os aleijados, os cegos e os mancos. Mephibosé estava incluído aqui. Depois de cumprir essa ordem, o servo informou, ainda há lugar para mais gente. Então o Senhor disse, vá pelas estradas do campo e junto às cercas, entre as videiras, e insista com todos que encontrar, para que venham de modo... Que a minha casa fique cheia. Vamos orar, né? Senhor, nos abençoe nessa manhã. Fala para cada um de nós, para quem está aqui presente, quem vai ouvir essa mensagem também pelas redes sociais. Senhor, nos abençoe. Fala para nós, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Pode sentar. Muito obrigado pela paciência de vocês ficarem em pé e ter lido esses versículos. Então, a série que a gente está vendo é sobre a mesa. Né? Sentar-se à mesa. A semana passada a gente viu sobre a primeira mensagem sentar-se à mesa com o rei e hoje a gente vai falar sobre sentar-se à mesa com no reino a mesa do rei e aí Jesus usa essa parábola que o reino dos céus ela é comparada com um grande banquete que o rei preparou o banquete e mandou convidar então hoje a gente vai falar sobre rei banquete convite diversos tipos de pessoas e também rejeição também dessa mesa o rei então manda convidar as pessoas para participar desse banquete. E ele prepara todas as coisas para todos nós entrarmos no banquete. Isso nos faz lembrar quando Jesus diz assim, tudo foi consumado lá na cruz. Depois de tudo que tinha acontecido com ele, depois de ter vivenciado aqui os três anos do seu ministério, depois de ter discipulado ali os discípulos, depois de ser crucificado, de ter se entregue por cada um de nós, ele falou... Tudo foi consumado. Ou seja, tudo foi feito. O banquete já foi preparado. Os bois já foram mortos. Né? O vinho já foi separado. E a mesa já foi posta. A mesa já está preparada para cada um de nós. Mesa para nós, para todos nós, ela faz algum sentido para a gente. Faz ou não faz? Mesa é um lugar muito especial na nossa família. Mesa é aquele lugar onde você, todo mundo, vai ter uma história para contar sobre a mesa. E boas memórias, principalmente na infância, né? Ou seja, preparando, um. comendo lá uma batata doce com um leitezinho machucado que faz lembrando, ou o um ambiente ali onde você se divertia com a sua família que tinha histórias para contar quando era criança, onde também na mesa a gente foi às vezes repreendido, foram faladas palavras para a gente conversar aquela conversa que a gente não queria muito ir muito na mesa, a mesa porque a gente sabia que ia ter alguma conversa séria. Ou pode ser também a mesa, ela foi muito significativa para quem nunca teve a mesa e alguém um dia preparou essa mesa e convidou você para sentar. Foi uma transformação na sua história. O período que você tinha mesa e que não tinha mesa. Né? E graças a Deus, ainda hoje, pode crer, minha gente, ainda existe famílias que conservam essa, esse, essa atitude de sentar-se à mesa todo mundo. Existe ainda família, mesmo com a atitação de celular e de TV que desliga para sentar-se à mesa e deixar de lado, para ter esse momento em família. Pelo menos uma, um dia no, na semana, ou pelo menos duas ou três vezes durante a semana, já que muitas pessoas, às vezes, estão envolvidas com seus trabalhos, mas tem famílias que conservam esse momento de sentar-se à mesa. Não apenas nos finais de anos e nas festividades, mas no dia a dia, trazendo essa experiência da mesa para sua casa, porque é saudável, é cura, é bênção. E a gente vai ver na história, no Novo Testamento, Jesus usando vários exemplos e várias situações usando a mesa como um, um meio, um altar, para ele cuidar das pessoas, para ele falar com as pessoas, para transformar pessoas e para abençoar. E aí por isso que Jesus traz essa história desse grande banquete que foi preparado para cada um de nós e que Ele mandou os seus convidados. Por um lado, essa parábola aqui, ela tem um, um fator histórico que mostra também que o Senhor foi atrás dos seus, ou seja, dos judeus, para convidá-los para essa mesa, mas eles não quiseram. E até mesmo fala de uma profecia também, tem uma certa profecia também nessa par parábola, porque fala que esses que foram convidados, eles até maltrataram os os enviados, os vamos dizer, os profetas, aqueles mensageiros de Deus. E por conta disso Deus fala assim que um dia a cidade deles iriam ser destruídas e a gente vê isso acontecendo na história logo ali no primeiro século quando Israel é destruído e o povo é disperso por toda a terra. Mas muito mais que a história que a gente está interessado em aplicar para a gente hoje trazer para a nossa experiência o que, que a gente pode vivenciar com esse convite, ou seja, o, o rei ele mandou um convite para mim e para você porque aqueles que ele havia convidado prior Primeiramente, se recusaram. Abriu um espaço para nós gentios sermos incluídos nessa mesa do Rei, nesse convite para sentar-se a Ele. É interessante também que esse convite aqui não é convite aqui para a gente ir para uma casa de adoração, mas aí é para um banquete para a gente celebrar junto com o Pai. Sem dúvida a gente tem um louvor para a gente adorar, para a gente cantar. Sem dúvida vir para a igreja para a gente sentar, para a gente adorar, para ter essa adoração é bom. É ou não é? Como a gente é edificado, como a nossa casa é edificada. Mas além disso, a gente não quer ir apenas ir à igreja para adorar a Deus. A gente quer criar relacionamento com as pessoas e com o Pai. A gente quer ter intimidade com Deus de sentar-se à mesa para compartilhar a nossa história e para a gente ver o Pai e também a gente ser visto. Porque a gente também tem uma história. A gente tem uma dor, a gente tem algumas coisas que a gente precisa que alguém olhe para a gente e nos escute e nos ouça. E a mesa do Pai é sobre isso. É sobre esse espaço onde a gente possa se sentir seguro para abrir o nosso coração e a gente ser amado. E o rico também nessa parábola, que eu assim, acho muito lindo, maravilhoso, é que quem está do seu lado? Imagina a cena, você está no banquete, participando ali do banquete. Você está olhando para o rei. Maravilhoso esse rei. Ele é precioso, ele é rico, ele é muito, muito, muito bom. Mas se você olhar do, do seu lado. Talvez a pessoa do seu lado ela seja cega. Talvez do outro lado ela é pobre. Talvez ela seja manca. E o outro seja coxo. E você também é alguma coisa desse tipo. Isso é muito rico. Porque mostra quem nós somos. Não há justo nenhum sequer. Nesse lugar aqui, e que também está vendo esse vídeo, eu posso falar com certeza. Nem eu, nem você, a gente é justo. Não há justo nenhum sequer. E essa é a riqueza, porque assim... Tira o mérito nosso. Por que nós fomos convidados a essa mesa? E o que foi que a gente preparou para essa mesa? A gente não preparou nada, porque a mesa já está preparada. Não foi o seu esforço, não foi a sua bondade, não foi a sua honestidade, não foi a sua higiene, não foi sua, o seu padrão de vida que te fez ser aceito nessa mesa. Porque o convite que se estendeu a nós foi um convite para chamar quem estava no meio do caminho, e quem era coxo, aleijado, cego. Isso nos faz também pensar o seguinte: que nessa mesa existe uma cadeira para cada um de nós. E existe uma cadeira com formato diferente para cada um de nós. Que nessa mesa, eu e você a gente pode ser acolhido. E isso é importante a gente estar tá sempre lembrando para nós quem nós somos não para nos humilhar, pra, mas para a gente glorificar a Deus e acolher o outro também porque sem perceber às vezes a gente esquece o nosso passado, a nossa história, e aí a gente passa a ser juiz da vida dos outros. Mas quando a gente lembra a nossa história, a gente é cheio de compaixão com o outro, porque a gente sabe que nessa mesa, talvez a gente sentado na mesa, né, imagina aquela situação de Mefibosete. Mefibosete, Mef, Mef, ele tinha um problema nos pés dele, né? A gente viu o seu passado. Então quando está sentado na mesa, a gente só vê filho do rei. A gente não vê ninguém, não vê nada. Porque está debaixo da mesa. Os pés de Mefibosete estão debaixo da mesa. Então, quem é coxo, está debaixo da mesa. Mas ainda é coxo. E é interessante que lá em Samuel fala assim, né, que Mefibosete era coxo e estava sentado à mesa do rei. E essa é a nossa história. Deus está falando para você, você é um pecador, mas você está sentado à mesa do rei. Você recebeu a dignidade do rei. Você recebeu o chamamento de ser filho do rei. Fazer parte da família do rei. E isso tira de nós toda a glória... Para dar glória àquele que merece toda a honra e todo o louvor ao nosso Deus. Essa é a nossa história, esse é o nosso chamamento, a gente ser convidado a participar dessa mesa. Por quê? Porque não é o seu esforço, não é a sua bondade que faz você comprar o seu direito de sentar-se à mesa. E não é a sua adoração, não é o seu devo a sua devoção, embora você precise de tudo isso, que vai comprar o seu assento à, à mesa de, do Pai. Porque a mesa, a mesa e a cadeira de lado do Pai, não está à venda. A gente não consegue comprar, mas a gente consegue receber. É ter o coração de receber a graça de Deus e ter essa gratidão, é dizer, Senhor, como eu sou eternamente grato porque eu fui convidado a sentar-se à mesa junto com Ele. Isso, por um, um lado, tira esse peso das nossas costas e, por outro lado, nos dá um coração de gratidão e de louvor ao Senhor que vai nos transformando. Relembrando o que a gente viu aqui, né? então a gente vê um rei fazendo o quê? Um convite. Um rei que preparou uma mesa. Um rei que já fez todas as coisas para você e eu sentar-se à mesa. É bem parecido com a parábola, com a Provérbios capítulo 9, em que fala que a sabedoria ela construiu a casa, a sabedoria ela colocou lá as sete colunas, ela. Matou todos os animais, matou os animais para a grande festa, separou o vinho e mandou as servas, as criadas, para os lugares mais altos fazer o convite para que as pessoas viessem. E quem ela convidou? Ela convidou as pessoas que eram ingênuas e que eram faltas de entendimento. Eram pessoas que não tinham conhecimento das da grandiosidade da sabedoria. E que precisava dessa grande sabedoria. Precisava sentar-se à mesa. E aí faz o convite, diz assim, sentem, venham, sentam à mesa e comam do pão. Bebam do vinho. E aí, nessa mesa, dá o segundo passo. Porque você vai como ingênuo, mas aí ele convida, deixem a ingenuidade. Deixem a companhia das pessoas que também são ingênuas. E... Tenha juízo, aprendam a andar no caminho da sabedoria. Porque essa mesa a gente vai desenvolver na próxima semana. Mas essa mesa, ela convida como você está. Mas não para você permanecer, mas para você ser transformado. Isso a gente vai ver na próxima semana. Mas o que o Senhor está fazendo para nós é convidando cada um de nós do jeito que você está. E lembrando quem você é também. Não esqueça nunca isso. Porque se você lembrar quem você é, a sua história você vai ser sempre, mas sempre, misericordioso com os outros. Porque você nunca vai se achar superior aos outros. Mas você vai se achar que você foi alvo da graça de Deus. Da bondade de Deus. E você vai ser uma pessoa maleável, flexível e amorosa com as outras pessoas. Porque você vai ver que as pessoas têm as suas fragilidades também. Como você tem mas que juntos, a gente está sentado na mesma mesa. É uma mesa que tem gente de difer diferentes situações. Tem difer nessa mesa que a gente foi convidado sentado, é uma mesa que é muito diferente das outras mesas. É uma mesa que Deus inclui todos nós. Na, no, no Pentecostes a gente vê ali a experiência quando o Senhor chama, faz aquele a descida do Espírito ali, quantas pessoas se convertem. É uma mesa que tinha gente de diferentes nacionalidades. E todas elas foram incluídas. E aí, em seguida fala que nesse banquete, nessa mesa, nessa comunidade, as pessoas sentavam de casa em casa para ter comunhão uma com a outra e partir seu pão de casa em casa. Porque nessa mesa, quando a gente é convidado, a gente faz parte, a gente tem desejo de querer compartilhar esse pão com outras pessoas. A gente quer chamar outras pessoas a virem participar, porque na igreja, na casa de Deus, no reino de Deus, nessa comunidade, a gente é amado. E a gente pode também amar uns aos outros. E a gente sabe que é isso que o mundo está precisando: é desse amor, desse acolhimento, dessa casa. Onde as pessoas realmente estão interessadas, não em tirar lucro seu, mas as pessoas estão interessadas no seu bem-estar, no seu desenvolvimento, na sua libertação, no seu crescimento, na sua vitória também em Cristo Jesus. É isso que a igreja é, é isso que a comunidade é, é isso que o reino dos céus é comparado. Por isso que Jesus falou: o reino dos céus é essa esfera onde o rei governa, onde o rei tem o seu império ali, seu governo, é um reino de um banquete. Mas um banquete em que o rei já preparou tudo, onde tudo já está preparado. O que você precisa fazer é sentar-se, é comer, é se encher. É esse o convite que o Senhor faz para mim e para você. Sentar-se à mesa do rei. Mas, claro, a gente é gente. E, como gente, a gente gosta de fazer coisa, a gente gosta de resolver coisas, a gente gosta de se envolver com coisas. A gente quer é gente, a gente quer se casar, a gente quer é gente, a gente quer trabalhar, a gente quer é gente, a gente quer limpar a casa, a gente quer é gente, a gente quer. Alguns não querem mais casar não. Tá. Mas a gente quer é gente, é, quer estudar, quer fazer coisas. A gente tem tem coisas, tem sonho que quer fazer. E Deus não nos proíbe fazer isso. O problema é que a gente usa essas coisas para dar desculpa para Deus. Quando a gente usa essas coisas para dar desculpa, para a gente não dar atenção para o que é mais importante. E, e é importante a gente ter comunhão com o Pai. Você achar tempo para ter comunhão com o Pai. Eu sei que hoje o véu foi rasgado e a gente pode ter comunhão com o Pai em todos os lugares. Se você está dirigindo o um carro, você tem comunhão com o Pai. Se você está caminhando, você tem comunhão com o Pai. Você tem. Mas, ainda assim, é necessário você parar. Tem um momentozinho que você, é de quietude, Guarda essa palavra, quietude. Coloca assim, eu preciso ter meu tempo de quietude. Onde eu paro, onde eu fecho meus olhos, onde eu silencio os barulhos externos e internos daquele pregador que fica pregando na minha mente o tempo todo. É um pregador terrível, maligno dentro da cabeça da gente, fica pregando para a gente. Eu preciso até quietar isso, me aquietar na presença do Pai, para sentar-se à mesa e ouvir o que Deus quer dizer para mim e eu também expressar meus sentimentos para Ele. Então, esse momento de quietude, de sentar-se à mesa, a gente não vamos ser a gente não vai ser como esses essas pessoas aí que foram até educadas alguns foram até educados ó oh, eu quero pedir desculpa por não poderia é que eu me casei agora é que eu comprei uns uns gados aí eu tenho que cuidar dele me desculpe mas eu não posso ir que a gente não use as coisas que a gente tem que são verdadeiras para dar desculpa a gente ache o nosso tempo, o nosso momento, para a gente ter a comunhão com o nosso Pai. Porque é essencial. A gente foi criado, minha gente, para ter comunhão pra, com Deus. A gente foi, foi criado para sentar-se e Ele tá fazendo convite para mim, para você. Então, ache seu tempo. E não abra mão desse tempo. No seu secreto, no seu momento, é necessário. Isso vai fortalecendo você e vai enfraquecendo outras coisas dentro de você. Então refez esse convite e muitos deram desculpas e outros ainda não apenas deram desculpa, mas maltrataram, falaram mal, criticaram os servos que foram levar o convite. E isso acontece, a gente sabe. Igreja vai ser sempre ameaçada, a igreja vai ser sempre às vezes falada mal. Às vezes as pessoas não fazem parte daquela comunidade, mas têm a língua solta para falar mal. Tem a Fala, e às vezes vive numa vida de pecado, mas tem longe da comunidade, mas tem facilidade de falar, e às vezes falar dos crentes, e às vezes falar da, da igreja em geral, vamos dizer, da igreja brasileira em geral, e você não faz nem parte da comunidade, e você nem quer dar a sua contribuição na comunidade. Porque se você é crente, se você é filho de Deus, é um dever seu você contribuir para fazer diferença na sua comunidade onde você congrega, e fazer diferença também na igreja do Brasil. Na igreja que nós fazemos parte. A gente não pode se esquivar e dizer assim, não, a igreja do Brasil está terrível. Lembre-se, você faz parte. É uma, é uma coisa que fala assim, os brasileiros são terríveis. E você é o quê? Não, a humanidade não presta. Você é o quê, minha gente? Então a gente precisa fazer a diferença. Então, como crente, você é o fator de diferença. Você tem a responsabilidade. Não de ficar falando do banquete ou dos servos que foram enviados, mas você tem a, o dever de sentar-se à mesa e dar a sua contribuição. Se a comida não está boa, ajuda a melhorar a comida. Se está faltando cadeira, procure cadeira, mas dê a sua contribuição nesse banquete, dê sua contribuição nessa comunidade. Não seja alguém que fica apenas na plateia, mas sente-se para participar dessa comunidade, para compartilhar, porque tem pessoas ali nessa comunidade que está precisando do seu compartilhar. Então nós que fomos convidados a gente tem algumas opções. Opção A: você pode ser aquele que tem as suas desculpas que são válidas e pode ser bem educado para dar as suas desculpas. Opção B: você pode ser aquele também que não dá desculpa, mas você está com raiva desse banquete, você está insatisfeito com essa unidade, com esse povo aí reunido, congregando e você mete o pau. E olha, gente, que às vezes ainda é crente ainda mete o pau no povo de Deus. Esquece de quem é. E a terceira opção é você dizer: Eu vou sentar-me -se, sentar à mesa. Porque eu preciso de entendimento, eu preciso compreender o Pai, eu preciso ter comunhão com Ele. Então, a minha sugestão é que você queira a alternativa, alternativa C, que é sentar-se à mesa. C de Cristo, tá? De sentar-se à mesa do Rei e aceitar o convite dele. Né? Outra coisa também nessa mesa que é muito rica é que nessa mesa ele ainda fala que há um lugar para cada um de nós. Ainda tem espaço. Aqui Mateus, Lucas. Vamos ler, Lucas. Lucas 14. No versículo 22, Vou ler o versículo 21 e 22. O servo voltou e contou tudo ao seu senhor. Então, irado, o dono da casa disse ao seu servo: Saia depressa para as ruas e becos da cidade e traga para cá os pobres, os aleijados, os cegos e os coxos. Mais tarde, o servo lhe disse: Patrão, já fiz o que o senhor mandou e ainda há lugar. Isso mostra que na casa de Deus há lugar para todos nós e pode trazer mais gente. Tá? Pode trazer mais gente. Não apenas para a igreja, mas para o evangelho também. Você pode levar esse evangelho para as pessoas. Levar esse Cristo que as pessoas estão precisando. Em Efésios, capítulo 2. Efésios 2. Vale a pena a gente ver esse capítulo aqui. Efésios capítulo 2, a partir do versículo 1. Eu vou ler na versão NA. Fala assim: Ele lhes deu vida quando vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados. Porque ser convidado a essa mesa do Senhor, a gente compreende também como um chamamento para aceitar o Evangelho, aceitar Jesus Cristo, receber a pessoa do Senhor Jesus, fazer parte dessa comunidade. A gente ser incluído nessa comunidade. E a situação nossa, a nossa história antes é, a gente estava morto, a gente estava falto de entendimento, a gente estava a falta de da sabedoria de Deus. Não morto fisicamente, mas longe de Deus. Falto da compreensão de Deus. E aí, a gente era guiado e a gente era fazia o que a, os nossos instintos pediam. A gente fazia o que a carne queria. E dessa forma a gente vivia uma vida de desobediência, não obedecendo a Deus. E claro, a gente estava achando nossas desculpas, por que a gente fazia isso? Porque para dar desculpa, todo mundo é muito bom. Desde pequenininho, a gente já aprendeu a dar desculpa para o pai para a mãe. Né? Meio que a gente fez a pior coisa. Não, mãe. Tem um vídeo na, na internet que é muito engraçado. A menina quebra a cama e fala assim: Mãe, a cama quebrou do nada. Mentira, a menina estava pulando em cima da cama. E a gente, desde pequenininho, a gente tem o hábito de, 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 de sempre ter uma desculpa, principalmente quando é para mim. Eu tenho desculpa. Eu sei, eu consigo derrubar um avião com as desculpas. Todos nós temos essa habilidade. Mas, diante de Deus, a gente vivia nossos delitos e pecados. Mas Deus nos deu vida. Nos quais vocês, versículo 2... De Efésios, nos quais vocês andaram noutro no tempo, segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua, está atuando nos filhos da desobediência. Entre eles, também nós todos andamos no passado. Mesmo a gente ter sido pequenininho na igreja, cresceu na igreja, a natureza do pecado está dentro da gente. Sabe por que a gente é pecado, pecador? Não é porque a gente faz peca comete pecado, não. Sabe por que uma árvore, uma macieira, ela é macieira? Não é porque ela produz da maçã, não. Sabe por que uma mangueira, ela é mangueira? Né? Não é porque ela tem a manga, não. Ela dá manga, é porque ela é uma mangueira. Não sei se você consegue ver a diferença. A macieira, ela dá maçã. Porque ela é a macieira. Ela não é macieira porque ela dá maçã. Porque ela é que é que ela dá. É a gente também, a gente não é pecador porque eu faço, eu cometo pecado. Ah, olha, eu não bebo, eu não fumo, eu sou bonzinho, eu sou muito obediente. Eu não sou pecador, não. Se uma macieira ela não der maçã, ela ainda é macieira? Uma mangueira, se ela não der manga. Ela ainda é mangueira? Por que ela é mangueira? Porque ela, dentro dela tem a essência da mangueira flui nela a natureza. Nós somos pecadores, não é porque a gente comete pecados, mas é porque dentro de nós existe uma natureza do pecado que nos instiga, instiga a gente fazer coisas pecaminosas. Então mesmo que você nunca fume, nunca beba, nunca matou ninguém, nunca roubou, que não nasceu para fazer isso não, tá? Nunca fez isso, ainda assim você é um pecador. Você vai para a igreja todo dia, você ainda é um pecador porque você em você tem uma natureza do pecado. E essa natureza do pecado é que nos afasta de Deus. Essa natureza do pecado é que nos deixa distante de Deus e a gente precisa da redenção, da regeneração, de uma nova vida que nos religue com Deus, que nos conecte Deus, é sobre isso que Jesus vai fazer. É sobre isso que Jesus vai fazer. Esse sentar-se à mesa é sobre isso. A gente está ligado com Deus. Não para a gente fazer um, uma oração, para a gente servir a Deus, para se livrar desse, dessa natureza, do pecado. Não, eu vou fazer penitência, eu vou fazer isso para Deus, eu vou adorar a Deus, fazer isso, aquilo, para eu me tornar mais santo, para Deus me ouvir, para Deus me amar mais. Não é sobre isso. Porque tudo já foi feito. O cordeiro já foi morto. A mesa já foi preparada. A gente se achega a essa mesa não é porque eu sou uma boa pessoa, é porque ele me acolheu, é porque ele me deu vida, ele me trouxe para ele. É, é isso que o Evangelho fala. É sobre esse convite do Reino dos Céus, esse banquete que não é o convite. Ou seja, tira o mérito seu e meu. E isso, esse Evangelho, ele faz calar a boca da gente. Em que sentido? Porque a gente é muito rápido para falar do outro e dizer que o outro não é digno de Deus. O outro não é digno do Evangelho porque o outro é assim, assim, assim. E aí Deus diz assim: ele é assim, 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 e eu quero que ele venha assim, assim, assim sentar-se à minha mesa. Porque esse Evangelho ele foi enviado para maus e bons. Eu sei que a gente, a, gente, a gente sempre vai achar que a gente é da ala do bom. E achar que o, do, o que Jesus chamou. Não, ah, do, ah teve o um do bom que Jesus chamou. Foi, então eu sou o do bonzinho. E o do mal é fulano de tal. A gente sempre é assim com a gente. Mas Jesus está dizendo que. Nós somos pecadores mesmo, minha gente. Que a gente precisa dele. É, eu e você, a gente é pecador, a gente precisa de Jesus Cristo. né? Você diz a mim porque você é pecador? No sentido assim, natureza do pecado. Né? Você é filho de Deus? Olha, você é pecador? Verdade, amém. A gente não gosta muito, mas a verdade tem que ser dita. O pecador Fica melhor assim, né? Eu sou o pecador, que graça ganhou. Versículo 4. Mas Deus, aqui é Deus, não é a gente. Mas Deus sendo rico em misericórdia. O evangelho sobre Jesus Cristo, sobre Deus, sendo rico para conosco. Por causa do seu grande amor. Quem amou primeiro? Foi você ou foi ele? Quem foi que preparou a mesa primeiro? Foi ele. Estando nós mortos em nossos, nossas transgressões, ele nos deu vida juntamente com Cristo. E pela graça foi salvo. É pela graça. Jesus, antes dessa parábola de Mateus, de Lucas 14, sabe o que Jesus fala? Fala assim: olha, quando vocês forem convidar pessoas, não convite ricos, pessoas que têm posses, para um banquete para você não. Sabe por quê? Porque se você convidar essas pessoas, certamente elas depois vão convidar vocês para a casa dela, ela vai retribuir. Mas se vocês chamarem pessoas pobres, pessoas que não têm condições, elas não têm como retribuir a vocês. Jesus estava dizendo para a gente: isso é graça. Você não tem como retribuir. Isso também Jesus não está dizendo que é proibido chamar amigos e familiares para jantar para casa da gente, não, tá, minha gente? É, não, por favor, pode me chamar, por favor, esqueça de mim, não. Né? É, Mas o que Jesus está dizendo é, a graça é sobre isso. É sobre dar a você o que você não tem condições de retribuir. Você vai querer dar a sua vida, vai se crucificar na cruz? Não vai resolver. Porque ainda você assim, é um pecador se crucificando mesmo que você dê sua vida para se crucificar, você não vai pagar o preço seu, porque você é um, um pecador. Desculpa, mas é um pecador. Não tem como. Então receba de graça. deixa essa graça, essa bondade encher seu coração, que ela vai transformar você e transformar as pessoas ao seu redor. Versículo 6. E juntamente com ele, Jesus Cristo fez o quê? Nos ressuscitou. E com ele nos fez assentar na mesa nas regiões celestiais fez você sentasse essa mesa e Deus fez isso para mostrar nos tempos vindouros a suprema riqueza da sua graça em bondade para conosco em Cristo Jesus ou seja tudo isso para mostrar a bondade de Deus em Cristo Jesus dizendo para a gente é eu que sou bom para você não é que olhe você não precisa pagar preço por mim receba Teve uma música que o Verônica colocou no grupo, né? Eu, eu depois, eu mando para mim e eu no grupo da igreja, que é uma música muito linda. Que a experiência da quem está cantando, ela fala que ela tentou, pelos esforços dela, comprar Deus, negociar. E às vezes a gente, como crente, irmão, não sei se você percebe, mas às vezes a gente pode fazer isso, sabia? A gente tentar negociar as coisas para Deus, a gente fazer coisa para Deus, fazer, ó oh, Deus, vê como eu sou bonzinho. Me retribui. E quando Deus não retribui o que você quer, mas Deus, eu fiz tudo isso por ti, eu vou ficar com raiva, eu tô com raiva, porque eu faço isso, eu te sirvo, eu sou uma pessoa fiel, eu faço isso e aquilo, se eu nunca faz o que eu quero. Eu vou te deixar. Eu não vou te seguir mais, não, porque eu faço todas as coisas. Até parece que a gente está fazendo muita coisa para Deus. Gente, você sabe o preço que é vitamina D e Deus dá de graça para você. Só isso, só vitaminazinha D que está de graça. Vai contabiliza o preço que Jesus dá para tu viver um dia nessa terra. Ah, a gente viu com o quanto era caro o coisa de ar para respirar. Então a gente, a, gente, a gente parece que é besta e a gente parece que é, quer brincar, ser besta com Deus. É. Porque a gente faz as coisas, não, senhor, fiz isso tudo por ti, tu não fiz assim nada, pum. dá raiva. É como filho, às vezes, que você faz tudo, eh, eu fiz tudo isso. Quem foi que cuidou de tu primeiro, minha gente? Não não. Então, assim, quando a gente vê a graça de Deus, a bondade de Deus, a gente vai pro lugarzinho da gente. A gente vai pro cantinho de, de, de pensar e de saber qual é o nosso papel dentro de Deus e de dar honra a quem tem quer é honra. E aí, a gente vai pro lugar da gente. A gente vai pro lugar da gente. E é bênção, viu? Quando a gente fica no lugar da gente e senta-se à mesa como filho do rei, assim, sabendo quem eu sou, como Mephibozete, eu sou um cão morto, mas agora eu estou sentado à mesa do rei. Eu me lembro disso, sou grato. Mas eu, eu deixo essa marcazinha para não esquecer. É sempre eu me lembrar disso, é importante, porque senão o orgulho vai para a cabeça. É bom saber disso, não para me, me menosprezar, mas para me deixar num, no espinho da carne, como Paulo fala assim. Deixar ali para eu não me gloriar. Sempre me lembra. E aí eu exerço compaixão com os outros. Deus fez isso, versículo 7, Deus fez isso para mostrar nos tempos vidouros a su. Super prima riqueza da sua graça em bondade para conosco em Cristo Jesus. Porque pela graça nós somos salvos, e isso é mediante a fé. E isso não vem de nós, é um dom de Deus. Deus deu para nós e não é de obras, para que ninguém, ninguém se glorie. Pois nós somos obras-primas de Deus, criados em Cristo Jesus. Agora deixa eu levantar um pouquinho a sua bola, você que é um pecador, sabe o que, é que faz valer a pena uma obra-prima? Não é a obra-prima que tem um valor em si, mas é o autor dela. Porque se você pegar, se você pegar um desenho, não um desenho mesmo, mas um certo de desenhos aí que você vê que desenho bonito. E pegar umas obras de arte de Picasso no começo da carreira dele, que eram uns rabiscos feios, e comparar os dois, qual que tem mais valor? O rabisco feio de, de, de Picasso. Por quê? Por causa do autor, de quem criou. Dizem que a, a Mona Lisa é uma, uma, um quadro bem pequenininho. Lá na em Paris, nunca fui não. Que, senhor, se que o senhor permitir, eu quero isso. Se deixar, eu quero. Mas dizem que é pequenininho. Aí se eu for lá, eu digo para você: ser é pequenininho mesmo, de verdade, tá? Mas dizem que é pequenininho. Diz que não é essa coisa grandiosa toda, não. A pessoa, inclusive, alguém que já chegou lá falou assim: Meu Deus, é isso tudo que o povo faz esse, esse barulho todo, é por essa obra de Mona Lisa. Mas a, a riqueza não é a obra em si, é o autor. Aí, olha a gente. Às vezes você menospreza a obra-prima de Deus. Mas lembre quem é o autor? Quem é o seu autor? Né, não? Você é uma obra-prima de Deus. Aí sim você tem valor. Você é importante. Né? Então aqui fala assim: que nós somos obra primas feituras deles, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nela. Então, irmãos meu desejo é que a gente possa perceber o nosso convite, nós somos convidados a participar dessa mesa. Perceber quem nós somos: coxos, cegos, pobres, aleijados. Mas isso não nos diminui de participar dessa mesa. Pelo, pelo contrário, isso glorifica aquele que nos convidou. Isso exalta aquele que nos convidou. Isso nos faz lembrar que quando a gente olhar para o nosso lado e ver que o irmão é cego, que o outro irmão é coxo que outro irmão é pobre, que outro irmão é cego, é que isso é um reflexo seu também. E que isso é uma oportunidade para a gente nos unir, porque essa diferença nos faz a gente ampliar o nosso coração para amar o outro, para acolher o outro, assim como a gente é acolhido e amado pelo Pai. Não foi isso que ele nos ensinou? Amar a Deus acima de todas as coisas e amar o próximo como a nós mesmos. Esse banquete, essa comunhão com o Pai é sobre isso. É sobre a gente sentar-se para ter comunhão, ter um relacionamento com o nosso Pai. Então eu desejo assim que a gente possa crescer como comunidade, como a igreja local aqui, a gente vê o outro na sua fragilidade para a gente acolher. Para as semanas a gente vai ver que esse acolhimento ele tem uma finalidade de levar para um outro passo, né, para haver uma transformação. Mas o momento nosso é acolher as pessoas. É fazer esse convite para as pessoas a virem participar desse banquete junto conosco, que é um, é um lugar para cada um de nós, há é um lugar para mim e para você nesse banquete. Nós somos acolhidos e amados pelo Pai, não pela glória nossa, não pelo nosso merecimento, mas pela graça dele, pela bondade dele, pela glória dele. E isso nos faz nos colocar no nosso devido lugar, dando o louvor e a honra àquele que merece e amando os nossos irmãos com amor verdadeiro, com amor assim que enche o nosso coração. Que Deus nos abençoe. Amém. Vamos ficar em pé para a gente fazer uma oração agora? Senhor, obrigado por nos ter convidado. Ah, feito o convite e esse convite chegou até nós. E nós não queremos te dar desculpa, mas nós queremos aceitar esse convite. Mesmo sabendo das nossas deficiências, nós não nos envergonhamos dela, mas usamos elas para te glorificar, para exaltar o grande poder. Que Tu exerces sobre nós, nos sustentando até hoje, e nós cremos que vai continuar nos sustentando, até a Tua vinda. Senhor, também nos dá um coração cheio de compaixão para com as outras pessoas. Nos perdoa por sermos tão exigentes, tão mesquinhos, às vezes, com os outros, esquecendo da Tua bondade para conosco. Senhor, nos ajuda a exercer essa bondade essa misericórdia com os outros também, amando acolhendo abençoe essa igreja aqui para sermos uma igreja que acolhe que ama como tu nos amado seja abundante em nosso meio em nome de Jesus amém amém glória a Deus irmãos agora a gente vai fazer uma coisa bem interessante tá bom pode sentar e vou explicar para vocês vai ter irmãos que vão estar é, com um papelzinho para fazer para sentar com você nossa ideia é sentar um a um para a gente ter experiência de conversar sobre essa mensagem. E aí vai haver isso dupla. Né? Você vai receber um papel e você vai fazer pergunta para o outro para conversar. Por que a gente vai usar esses papezinhos com as perguntas? Para direcionar a conversa. Porque às vezes a gente senta e às vezes a gente, daqui a pouco, a gente está lá, pulou para Marte, pulou para Saturno e esqueceu de vir para a Terra. Né? E aí a ideia é usar esse roteiro para dar direção nessa conversa. E ao mesmo tempo você está discipulando, você está aprendendo, você está interagindo com o outro. Você está sendo parte dessa mesa. Tá bom? Então sentem em duplas e eu vou dar a você um papelzinho para vocês conversarem. Amém.